agora nesse momento pessoal. Está indo todo pra frente. O pessoal e os bichinhos, ó. Pra frente do Carrefour, onde aconteceu toda essa barbárie. Tá cheio, viu, gente? Tá cheio. Fazer a foto. Foto oficial. Eu tô com a minha amiga Kátia Ramos. Vocês já devem ter visto ela no meu canal do YouTube. Kátia, fala oi pra galera. Oi, gente, estamos aqui brigando por justiça. Penas mais severas, mais exigidas na proteção animal e para todos os animais. A gente é gente também. Bora nessa. É, muita gente ficou aí questionando. Ah, por que boicotar? Uma empresa, não tem nada a ver. Gente, essa é uma maneira de gritar, né? Pra começar aí, não abandono, não aos maus tratos e que tenham leis. Olha, tá bonito aqui, porque nós estamos falando de amor. Ninguém tá falando de ódio aqui, viu? É isso, conscientização. Vou mostrar pra vocês como que tá.